Bom, galera, vocês devem ter reparado aí pelo título do vídeo que hoje o tema é um pouco mais sobrenatural, um assunto um pouco, né, de terror, digamos assim. E por isso, trouxemos aqui o Ambu Play. Se apresenta aí pra galera. Fala, galera, tudo bom? Aqui é o Ambu, trazendo pra vocês um vídeo aqui com os meninos, participando pela primeira vez, é uma honra. Opa! E, claro, falar sobre assuntos sobrenaturais, que é o meu foco. Eu estudo muito sobre demonologia, angiologia, tudo que existe de terror. Capiretologia, satanagia. Chuchologia. Deixa com os alunos. Então vambora falar sobre esse assunto que é foda pra caralho, velho. Vamos lá então. Bom, antes de falar desse museu, vamos falar um pouco sobre os donos desse local. Ed e Lorraine Warren, o casal mais famoso no meio paranormal. Ed foi um demonologista e Lorraine uma médium clarividente. Que explica pra gente o que é o termo demonologista. Bom, o demonologista é o cara que faz estudos sobre demônios. Da mesma forma que existe a Bíblia de Deus, existe a Bíblia do Diabo. Existe a forma que existe anjo, arcanjo, etc. Existem também espíritos, muitos diversos tipos de coisas sobrenaturais. E o demonologista é o cara que estuda isso. Ele estuda então o lado oposto. Sim, existe aquele que estuda a luz e aquele que estuda a escuridão. Basicamente essa analogia simples. E não necessariamente a pessoa tem que adorar isso. Ele faz isso como estudo, como querer saber mais, ficar uma pessoa mais sábia, conhecer o lado bom, o lado ruim das coisas. Isso que um demonologista faz. Não pense em uma pessoa que, Satanás, não é isso, entendeu? Eu acho que todo mundo então deveria saber um pouco mais a respeito do, né, do bem e do mal. Sim, eles estudam também para saber algumas orações que podem espantar tipos de demônios. Então, a maioria das pessoas que mexem com o exorcismo estudam demonologia. E em 1952, esse casal abriu um centro de pesquisas psíquicas chamado de NESPR. E logo depois abriram um museu de coisas sobrenaturais. E um dos casos mais famosos que eles estudaram também foi o caso de Amityville, que é um dos casos que já geraram filmes e diversos livros sobre isso. Então explica um pouco mais sobre o que é o Amityville, o caso do Amityville. Não, o caso do Amityville é um caso muito polêmico. Por quê? Existe 50% que acredita que é real, existe um outro 50% que acredita que é mentira. Vamos tentar evitar questionar isso e vamos nos focar no caso. É o seguinte, uma família se mudou para uma casa e acabou tendo diversos tipos de coisas relacionadas a assombrações, como movimentação de copos, até mesmo ouvindo vozes. Esse caso é muito famoso porque dizem que a casa foi construída sob um cemitério indígena e por causa disso está relacionado às assombrações. Não existe uma família que consegue parar lá e a casa está à venda, se não me engano, já foi vendida. Bora comprar, moleque. Sério? Bora, nós bora três. Passar uma noite lá. Ia ser da hora. Quem tá falando? Cara, sou o primeiro a correr, filho. Correu do tabuleiro. Sou o primeiro a sair fora. E outro caso bastante famoso que foi investigado por eles é o assassinato do demônio. Vamos chamar mais uma vez aqui o Universitário Ambu Play pra poder contar essa história aí do demônio pra ele. Caipiroso, né? Esse caso, eles foram chamados uma semana antes para ver um caseiro que diz que tinha sido possuído pelo demônio. Eles foram lá, investigaram, conversaram com o homem, dizem até mesmo que rolou algum tipo de exorcismo, mas não é confirmado, porque o Ed não gostava de fazer. Porém, uma semana depois, o caseiro matou o dono da casa. Vixe, cuzão! Motivo? Crack. Crack. Talvez você esteja se perguntando que diabo de casal é esse? E eu posso te garantir que você conhece sim alguma coisa que faz referência a esse casal. No caso, o filme Invocação do Mal e até o próprio Annabelle. A Annabelle foi um dos casos que eles também investigaram. Só que depois, na Invocação do Mal, é o relato de um caso que eles vivenciaram mesmo, que eles se envolveram totalmente. Ou seja, ambos os filmes são baseados na trajetória do casal. Os caras loucos. E até hoje eles são referências disso e somos afetados por os estudos deles e os casos deles. Uma coisa muito curiosa também de falar é que muitas vezes quando a Igreja Católica não aceitava o caso, eles pegavam o caso para desvendar. Mas infelizmente em 2006 Ed acabou falecendo, mas o museu, a casa e tudo mais está sendo cuidado ainda pela sua esposa que continua viva. Agora que vocês conhecem um pouco sobre o casal, vamos para a parte mais importante, que é falar sobre o museu que eles também têm, que no caso se trata do maior legado que eles deixaram. Esse museu é o mais famoso e também o mais antigo de objetos sobrenaturais que existe no mundo. Existe outro, será? Se existe, não é do mesmo tamanho do deles, pode ter certeza. Não deve ser, no Capiroto não deve... É, o Capiroto São deve estar lá. Ele dorme ali, né, velho? É, essa é a casa dele. É louco. O museu, galera, foi fundado em 1952 no fundo da casa deles. Eles mantinham o museu e todos os objetos capirotescos
dentro, né, no tal espaço dele. Sim. Não podemos dizer que os demônios moravam na casa dele. É, eles moravam com as criaturas. Com as criaturas. Basicamente, os objetos ficavam tudo ali, eles tinham que conviver com aquilo. Caraca. Sabe que esse museu é aberto ao público, ou seja, nós três, ou até mesmo você, pode ir pra esse lugar e ver as bizarrices, os barulhos que tem lá dentro. Seria bem louco. Seria louco pra caramba. Imagina dar os abraços na pele, velho. Não, mano. É porque assim, não sei se você sabe, mas museu normal, você não pode tocar. Você não pode tocar. E lá também não pode. Não, mas porra, lá que eu não vou tocar mesmo. Você é louco, filho. Além disso, eles dão lá um curso, um mini curso, na verdade, para quem tem interesses em coisas sobrenaturais, para saber mais adentrar o assunto. E algumas pessoas dizem que esse local possui uma energia muito pesada, uma energia negativa, que faz até mesmo os médiums perderem os sentidos. Ou seja, um médium que um cara que entende do assunto, um cara profissional, ele entra nesse local e ele se sente um pouco abafado pela energia negativa que é presente nesse local e não consegue sentir as coisas, sim, né? Tipo, não tem um lugar desse museu, né? Aquele cantinho ali, não. É aquela parede ali, não. Não, tá pregado. Tem uma máscara, tem uma cruz. Aquele Faulo, velho. O bicho parece um Faulo. Parece que ficou em Campo Não, Lado, bota a imagem aí, ó. Parece uma múmia de um Faulo, de um cervo. Sim, velho. Bicho muito feio, velho. Muito feio. Tem até um tabuleiro hoje lá que dizem que ocorreu a maior possessão de tabuleiro pelos osos até hoje. Caralho, então esse é como se fosse o premium. É a cereja, a cereja do bolinho, velho. Caramba. Galera, nesse museu existem todos os tipos de objetos sobrenaturais, né? Desde crucifixo que foi amaldiçoado, até boneco endiabrado que te persegue durante a noite, tá ligado? Que puxa seu pé. Que puxa sua vida, que puxa seu pé. Até mesmo esse boneco, dizem que é o boneco que tem o Karazi. Pra quem não sabe o que é o Karazi, os meninos já falaram sobre ele, que é como se fosse um demônio que fica à noite, né, espreita, principalmente na hora de dormir, cara. Ele faz o quê? Você dorme e... Fudeu. Então, nesse local, você encontrará o bonequinho da sombra, que é o próprio Karazi dentro do bonequinho. Aproveitando que a gente tá falando sobre energias negativas, eu quero lembrar aquela frase, uma famosa frase que quem entende de filmes de terror vai saber qual filme que é, que diz a seguinte coisa: você pode até não acreditar no diabo, mas ele acredita em você. Caralho. Valeu, diabo. É nóis. Lá também tem uma estátua do próprio Capiroto, que foi encontrada num bosque de Connecticut, por exemplo. Nesse museu também você encontrará o Espelho dos Espíritos, que é um espelho que vai chamar os espíritos pra perto do estudo, pra dentro do espelho, no sim, caso. Tem até um famoso órgão que toca sozinho, velho. Caralho. Não, imagina tu falar de boa. Na hora essa música. Aí eu faço uma música assim, ó. Na hora. Sério. Vai ser minha sinfonia. E também diversos itens de bonecos africanos com voodoo, que estão amaldiçoados. Esses dias, tava lá em casa, o Daniel do nada, ai, minhas costas. Não, sério não. Sério, eu acho que tava fazendo voodoo comigo, mano. Cena de filme, tá ligado? Você pega o voodoozinho, sim, pega um alfinete, tum, do nada, fica assim, ó. Eu acho que filmou, mano. Eu acho que é um boneco africano, né, do Daniel. Carotário. Bom, galera, citamos alguns dos itens que tem nesse museu, mas sem dúvida que os objetos mais famosos e perigosos é a boneca Annabelle e a caixa de book. Bom, galera, recentemente saiu o filme Annabelle, então talvez você tenha assistido ou alguém já te mostrou. Bom, a verdadeira boneca Annabelle não é a do filme. A do filme, tipo, foi inspirada na bonequinha de pano. A boneca que está aparecendo aqui na tela, que não é também bonita, né? Mas é essa a verdadeira Annabelle. O filme Annabelle foi baseado na história que eles investigaram. Mas o porquê de ser tão famoso esse caso? É bem simples, pessoal. Porque do nada, a boneca começava a se mover, a boneca começava a aparecer em locais diferentes, e a pessoa que se apegou tanto àquela boneca, que eu não vou falar o nome dela aqui, ela começou a se cortar e diversas outras coisas começaram a ocorrer com ela. O negócio ficou tão feio, que a boneca chegou a ser exorcizada duas vezes. Foda-se, vocês são um objeto, né? É. Mas foi basicamente isso que aconteceu com ela. Não tem como falar o que aconteceu 100%, porque conforme eu sempre falo, é muito distorcida a informação. É, como se fosse um telefone sem fio. Além dela ter sido exorcizada duas vezes, ela foi capturada, colocaram ela dentro desse museu, e mesmo assim continuam acontecendo casos sobrenaturais com ela, mesmo no museu, mesmo trancada em um box de vidro, ela continua fazendo alguma coisa que não tem explicação. Teve até um caso, né, de um cara que foi até o museu, zombou dela, não acreditava nessa história de que ela era possuída ou tinha coisas sobrenaturais. Ele também encostou na boneca. E dias, semanas depois, o cara, o que aconteceu com ele?
acidente de moto, morreu, porque do nada o freio falhou. É, e independente se você acredita ou não, eu acho que não é bom zombar dessas coisas, né? A gente não zomba daquilo que a gente desconhece. Nunca sabe. Nunca se sabe o que pode ter ali, cara. Você tá vendo um cara assim na rua, camisa do Flamengo preto assim, você vai zombar de mim? Não vai, né? Porque eu posso levantar aqui e te dar um tiro. Isso é mais real do que a Isso é mais real do que a Anabelle, né, cara? Acho que por mais que muitas coisas a gente fala, ah, velho, será que existe? Será que não existe? Se existe, não existe. Não custa nada. Não custa nada você deixar pra lá. Isso é verdade. Se, é, eu acho que tem que fazer uma relação com Deus. Com quem não acredita e quer zombar, não zombe. É, não vai adiantar nada você falar zombar e os caras da quatro. Então é melhor respeitar. Frase que meu avô sempre disse, quem tem respeito é bom e preserva os dentes. Nesse caso, respeito é bom e preserva a vida. Preserva a vida. Bom, galera, e o segundo item mais perigoso que eles têm nesse museu é a caixa de book. Então vamos contar pra você que não conhece, o Ambu vai explicar direitinho como funciona essa caixa. A caixa de book, na verdade, é uma caixa normal. Uma aparência normal, um pouco, até meio retangular o estilo dela. Porém, ela foi comprada em uma venda de garagem. Uma garota comprou com seu pai e quando abriu lá tinha uma peça de cabelo, tinha um pequeno espelhinho quebrado e uns dentezinhos. Algo normal, né, de se encontrar. Já tá ficando bizarro. Sim. Só que, porém, a caixa de book, pra quem não conhece, é um objeto muitas vezes judaico, que serve pra aprisionar demônios. É como se tirasse o demônio da pessoa e colocasse no objeto. Por isso, se colocou o cabelo da última pessoa que teve o exorcismo, os dentes e o espelho, que era o objeto preferido dela, e colocou lá dentro. Quando a garota abriu, ela acabou ficando tão fissurada naquela caixa que ela parou de comer, ela agredia os próprios pais. Então foi algo extremamente bizarro por causa dessa garota. E dizem que a garota que comprou a caixa também ocorreu uma possessão. Coincidência, eu acho que não foi, né? Não. Tanto que lá no museu é proibido, proibido mesmo, abrir a caixa. Você não pode tocar nela. Porque ela é como se fosse ela, é um portão, um receptáculo. É tipo a Pokébola. Essa caixa é como aquela garrafa do Saci Pererê. A versão brasileira é sempre pior, né? É, aquela garrafa. Um Saci Pererê gravado numa garrafa. Pra capturar ele, você tinha que botar ela na rapadura. Que assim, fazer uma peneira, aí ele vinha rodando, aí você abria a rolha da garrafa, aí... Vem cá, rapaz, safado, entendi. Neguinho custoso aí. Desgraça, né, as lendas brasileiras. Podia ser a coisa mais bonita, né? Eu não podia ser, sei lá... Uma lâmpada. Uma lâmpada, né, cara? Não, é a lâmpada. Genial, né, velho? Então, gênio é um demônio? Já pensou nessa teoria? Sim, tem essa teoria que gênio, na verdade, é um Dijin. Dijin? Dijin e Efrit. É a classificação, são demônios que pegam o ser humano pelo desejo. Bom, atualmente Lorraine está bem velhinha, né? Como a gente falou, o marido dela acabou morrendo e ela ficou muito famosa, né, por causa do museu, né? Foi tanto que a gente falou, foi referência em filmes e ela dá até entrevista para vários programas de televisão do mundo inteiro. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje, né? Trouxemos aqui meio que vários conteúdos dentro de um conteúdo, né? Porque a gente rendeu pra caramba. Falamos de um casal, né, que tem um museu que tem vários objetos sobrenaturais, se linka a coisa brasileira, japonesa e tudo, né? Então, relembrando que esse museu aberto ao público seria uma honra grandiosa de ir lá filmar, mostrar pra vocês. Já pensou? Cara, ia ser muito ia ser uma honra. Rapaz, eu saía tocando em tudo. Cara, eu ia chorar nesse museu. Eu ia só chorar, só que anotando tudo, tirando selfie, tá, Anabelle? Quem sabe, né? Ninguém sabe, não sei. Mas eu só digo uma coisa: se você gostou desse vídeo, gostou da participação do Ambu e gostou dessa ideia de visitar esse local, você vai fazer o quê? Deixar o like. Clica aí embaixo, galera. Vamos deixar o like. Não custa nada, a gente fez o vídeo pra vocês. Vocês clicam aí no like pra ajudar nós. Lembrando, galera, que se você gosta desses assuntos de uma forma mais séria, uma forma mais aprofundada, conheça o canal do Ambu, vai estar na descrição, pode clicar na cabeça dele aqui. Que aí você vai ser direcionado pro canal dele, ele tem esse conteúdo um pouco mais detalhado, um pouco mais estudioso, uma coisa muito bacana pra você conhecer. E aquela pegada mais de terror, né? Mais Sim, séria. É mais séria. Como é que é? Fala aí a sua abertura. Bom, a abertura é: olá, minhas crianças. Como tem passado? Tem dormido bem à noite? Essa é a voz que eu uso no canal. Sai fora. Você fez um negócio arrepiado, velho. Aí, filho, vou embora. Arrepiado mesmo. Beleza. Que do
lado, galera, você pode clicar no botãozinho pra se inscrever, ok? Não custa nada, é de graça, se inscreva. Bom, galera, aqui ó, aqui em cima tem o nosso último Você Sabia, que a gente falou sobre o hacker do Max Headroom. É um caso muito louco aí, um cara hackeou, não vou falar o quê, não é mas... computador não. Não. Clica aí e assista que tá bem louco, bem maneirinho. Aqui em cima você está vendo nossas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter e também nosso Snapchat. Nossa, cabelo lindo, mano. Nossa, obrigado. Que sexy. Caralho, isso, arrepiei aqui. Nossa, vou até mostrar minha carequinha, né? Né, tem nosso Snap aqui embaixo, é só você colocar o celular na frente e adicionar a gente posta várias coisas por dia. Pra quem tem preguiça, também tá na descrição. Bom, galera, isso é tudo, pessoal. Valeu!